Pois não. Uma entrevista na WWR. Ah, tá. É no sétimo andar. Você me acompanha, por favor? Boa sorte. Obrigada. Sétimo andar, tá? Sétimo, né? Boa sorte. Sétimo andar, boa sorte. Obrigada. Não gosto de altura. E vê lá fora ainda. Como é que eu posso ajudá-las? Vim fazer uma entrevista pela WWR. Entrevista? Isso. Ah, tá acompanhando, isso. Tá. Só um minutinho, é no sétimo andar. Tá. Vamos lá. Boa sorte. Obrigada. Tá? Eu tô de lado, mas o dia tá muito quente demais, é louco, Deus me livre, só dando calça. O que é isso?